Como, hay que no hayan oído el como temos muitas pessoas que possivelmente não ouviram no passado, algumas histórias vão escutar outra vez. Mas é necessário que pessoas que não entendem o passado possam entender as lições que nós tomamos para o futuro. Portanto, um pequeno resumo aqui, uma pequena apresentação de minha história. Para que possamos entender como que chegamos a este ponto tão dramático, quando podemos arriscar tudo pelo Senhor. Não é normal. Arriscando tudo. É o título da palestra dessa noite. Meu pai era pastor e piloto, minha mãe era enfermeira. Eu me criei na selva. Eu tinha um aninho de idade quando meus pais me levaram dos Estados Unidos e se mudaram à Bolívia. Eu, obviamente, não me lembro nada disso. Eu tinha um ano de idade. Só me lembro de que me criei na selva boliviana. Minha família falava inglês em casa, mas todos lá fora falavam espanhol. Ali também veio uma outra família de Colorado. Ele era o tesoureiro da missão boliviana e depois o tesoureiro, ele foi diretor de educação também. Depois eles foram para a Universidade Adventista da Bolívia. Eles tinham uma filha maior. Eu era o melhor amigo dela e ela era a minha melhor amiga. Nos criamos juntos. Eu me lembro desde os três anos de idade. Ainda tenho memórias de correr, brincar, caminhar, fazer de tudo. Mas chegou o dia quando eu tinha oito anos de idade, e um amigo meu me disse: Davi, eu notei que você é muito amigo dela, mas agora é minha vez. Eu vou ser seu melhor amigo. Pum, pum, pum. Meu coração começou a bater mais rápido. Como é que vai tirar a minha melhor amiga? E eu decidi fazer uma coisa porque eu sou uma pessoa que toma decisões rápidas, não perco tempo, não perco oportunidades. Eu comprei uma garrafinha de perfume, um vidrinho, e levei lá, junto com meu pai, com uma avioneta, e pedi que ele o levasse. Não sabia o que queria fazer, mas que entregasse essa garrafinha de perfume para ela. E ela cheirou, gostou, e ela então perguntou, por que você me deu esse perfume? E eu respondi, quero pedir a tua mão em casamento. Ela se comprometeu, e me disse, Eu prometo casar-me contigo. Com isso, já tive a certeza, descansei tranquilo. E os anos passaram. Eles vieram para cá. Havia uns jovens interessados também, mas ela sempre respondia, estou comprometido. Como você está comprometida? Não, não, já faz anos que estou comprometido. Ela foi para os Estados Unidos para continuar os seus estudos. Outros vários jovens também expressaram seu interesse em casar-se com ela. Não, não, estou comprometida. Mas nem sequer você tem um noivo. Como é que é isso? Mas um dia nós nos revemos e meus pais se encontraram. E, ai, que vergonha, deu. O que ela vai falar? De certo, ela vai recordar dessa promessa que nós fizemos. E ela também com a sua cabeça. Mas quando começamos a falar, percebemos que nós, nós dois tínhamos interesses em comum. E rapidamente, então, tomamos decisões, começamos a namorar, terminamos o curso de enfermagem juntos, nos casamos e dedicamos nossa vida ao serviço do Senhor e dou graças ao Senhor porque ela também queria estudar aviação, ela estudou aviação, não profissionalmente, mas foi minha copilota por 36 anos agora. E estou apaixonado por minha copilota. E cada ano é melhor. Eu dou graças ao Senhor, é muito bonito quando Deus te junta, quando Deus junta o, o casal que ele escolheu. O diabo tem atacado por todos os lados casais hoje em dia, mas nós temos que tomar decisões de pôr tudo nas mãos de Deus. Ele sabe melhor do que nós. Ele é nosso pai. E se nos entregamos ao Senhor, um jovem me disse uma vez: aonde que posso encontrar uma esposa missionária? No campo missionário. As melhores meninas missionárias estão lá trabalhando para o Senhor ali. Ou querem ir para lá. E se você quer buscar alguém, vai lá servir. Porque muitas vezes os pais, nós pais, temos filho, filha, vai lá, casa-te primeiro, procura tua namorada e depois você pode ir para o campo missionário. Mas vez alguém encontra o amor de sua vida lá, esperando-lhe. E foi minha alegria casar muitos jovens que se apaixonaram no campo missionário e depois vê-los trabalhando como um casal. Dou graças ao Senhor por isso e eu sei que Deus tem alguém para os jovens que estão esperando esse dia. Não se preocupem, não tenham medo. Existe alguém em especial, preparado para que seja a pessoa adequada para trabalhar juntos na obra de Deus. Nós temos cinco filhos, as três filhas trabalham também. Uma vive na Austrália com seu esposo, o seu esposo está terminando seus estudos. Outra filha no Brasil com seu marido, dirigindo o Ministério de Lanchas, Lanchas Médicas, Missionárias. E outra na Bolívia, casada com o Richard, no canal de televisão. Minha esposa e eu decidimos mudar-nos dos Estados Unidos, do Tennessee, para ir morar na Bolívia. Na verdade, eu sempre viajo como antes, mas nós residimos na Bolívia. E apesar de que. Bom, é quase igual, sempre estou de viagem. Mas uma coisa Deus colocou no meu coração há mais de um ano e meio. Depois de dez anos intensos de, de aviação, deixar de programar tantos encontros, tantas palestras, tantos sermões, mas colocar mais canais, mais avionetas, mais projetos, para que pessoas que nunca escutaram essa mensagem tenham o um privilégio. De escutá-la. Alguém pode pregar para o coral muitas vezes. O coral já escutou, vocês, igreja, são o coral. Mas sabe o que? Tem um momento que, quando aqueles na igreja que querem trabalhar, que querem ir lá resgatar aqueles que nunca escutaram, vão para fora. É a mensagem final a cada tribo, língua e povo. E sentados aqui, essa mensagem nunca vai chegar lá. Temos que participar ativamente. Cada um tem o convite de participar ativamente. Em levar o evangelho a todo mundo. Se você não pode ir, manda alguém. Ajuda, compartilha com alguém. Tem casais, tem jovens que querem ir. Não tem como comprar a sua passagem. Compre a passagem para essa pessoa. Manda um pouquinho cada mês para que tenha o seu sustento, para que possa trabalhar. Assim você vai estar apoiando a obra. Ou, melhor ainda, se você pode, vai com a sua família. Vai lá trabalhar. O melhor lugar para criar teus filhos é num campo missionário. Aprender sua cultura. Crescem multiculturais, não importa que idioma seja o idioma local, eles vão aprender. E depois voltam e é, são fortes missionários, porque se criaram, estão cômodos nesse ambiente. Eu contei minha história como eu e minha esposa nos criamos juntos e como Deus nos pôs. E uma vez veio um médico que falou comigo e disse: Eu tenho uma história melhor que a tua. Ah, é? Conta! Conta-me, doutor. Ele me disse: Meus pais me criaram na China. Minha esposa, seus pais criaram ela na China. Nascimos no mesmo dia, no mesmo hospital. E quando as duas mães se deram conta, estávamos no mesmo berço, segurando a mão um do outro. Desde o dia do nascimento, nos comprometemos. E nos casamos e fomos servir. Que lindo! Deus tem os seus milagres que faz, não é? Deus ama esses lares. Ele dá saúde aos nossos corpos e saúde às famílias. E ele quer reforçar as famílias. E essas mensagens, arriscando tudo, vamos ler, vamos a contar, não é tanto um estudo teológico, mas na verdade é um estudo, essas são histórias missionárias. Eu sou eu sou mais contador de histórias mais do que tudo, experiências radicais. Alguns de nós gostamos de arriscar nos mais do que os outros. Eu sou um tipo que gosta de arriscar. Quantos de vocês gostam de arriscar? Vamos ver. Quantos de vocês? Tem mais jovens que velhos aqui, como era de se esperar aqui na universidade. Com a idade, evitamos um pouco o risco, é verdade. Mas alguns, desde a juventude, é, gostam dos riscos. Eu lembro que eu tinha mais ou menos 14, 15 anos. Nós voltamos de Tennessee, estávamos na Bolívia, mas voltamos. Entramos a Tennessee para viver lá e estudar lá, e quando entrei no ensino médio, me disseram: vamos sair todos a esquiar na neve. Eu nunca tinha esquiado na neve. Então eu disse, como é que será isso? Vamos aprender? E me colocaram um, um instrutor. Então, como é que se faz aqui? Vamos ver, vamos ver como é que é. E tínhamos que. Freia, freia, freia! Puf! A gente batia, caía. Mas que chato sempre bater com um monte de pasto que tinha lá. Freia, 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 não posso, não posso. Depois de quase duas horas, o instrutor me disse: Eu acho que você nunca mais vai aprender isso. Eu disse: Mas eu paguei aluguel desses equipamentos? Melhor? Bom, se isso é tudo que eu posso aprender, é melhor eu ir ao campo intermediário, um pouquinho mais avançado. Então, como eu não sabia frear, simplesmente sentava. Ah, puf, me sentava. E comecei a me acostumar, e comecei a dizer: vou ver se eu consigo chegar até embaixo sem cair. Não sabia frear. Então eu fui lá para cima, comecei a descer ush, ush. muitos golpes por ali por aqui, mas eu consegui sobreviver. Mas mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido. E por fim, eu não sabia também fazer curvas. Então quando eu olhei, tinham duas pessoas que faziam assim. E eu não sabia dar a volta. Eu somente gritei: cuidado! Eles levantaram a cabeça e um relâmpago passou no meio deles. E com o ombro eu bati num, com o outro ombro bati no outro. E não caí. Mas, por curiosidade, eu olhei para trás para ver como eles estavam. Quando eu olhei para trás, eu vi que haviam duas pessoas com a cara na neve. E pá, eu bati e caí por olhar para trás. Com uma perna assim, a dor, estava... Vi que um homem me sacudiu, saiu bravo e veio. Estava incomodado e vi que dizia, instrutor. Ai, o que, que eu faço? E eu não posso repetir as palavras, os nomes que ele me chamou. E ele disse, sai daqui. Hoje eu não quero mais ver te aqui no campo. Você é um risco para todo mundo, sai daqui. Aí ah, eu disse, paguei tanto dinheiro para alugar isto, como é que eu posso ir embora? Mas já não vou mais me deixar esquiar, então eu acho que é melhor eu ir embora. Então é melhor que eu vá à pista avançada agora, que é assim. E eu consegui, algumas horas, no nível avançado, sempre sentando-me, porque era muito mais inclinado, precipitante. Então depois no final anunciaram um pelo alto-falante... Ensino médio adventista, vocês têm que já ir terminando, é a sua última vez. Eu admirava aqueles que sabiam saltar e faziam assim. E voam. Eu admirava eles e dizia: como é que eles fazem isso? Meu pai me havia dito, como era piloto, meu pai me disse: é fácil voar, você só tem que ir rápido para voar. Qualquer coisa que vá rápido, o avião levanta voo quando chega a uma certa velocidade. Então eu disse, deve ser fácil fazer isso. A única coisa é que tem que ir muito rápido, nada mais que isso. Então quando era a minha última vez, eu disse, é capaz que nunca mais vai esquiar. Então, o que vou fazer é, vou voar uma vez. Então, subi lá para cima, e meus amigos diziam, Davi, não faça, por favor, não faça isso. Não, não, mas é fácil. A única coisa que você tem que fazer é ir muito rápido. Então, você sabe como é que se faz assim. E com essa velocidade, alguém ganha velocidade e eu fui diretamente para o salto alto. E eu sabia o que iria acontecer, era isso. Eu ia voar assim. Mas no momento em que meus pés saíram daí, foram para frente, e eu fui voando assim, com as pernas para frente, voei mais ou menos uns 30 metros. Voando. E depois comecei a cair, voando assim, subindo. Depois, outra vez, mais 30 metros. E depois, já quando eu bati, não me lembro de mais nada. Perdi a consciência. E quando me despertei, eu vi que havia, eu não sei, uns caminhões com a cruz vermelha por todos os lados. Já não tinha esquis? E me levantei, me sacudi. E escutei um dos, dos é, enfermeiros paramédicos que dizia: sortudo. E isto foi, nunca mais fiz isso outra vez, por via das dúvidas. Mas ele me dou conta de que, às vezes, existem certos temperamentos que se lançam ao espaço sem saber onde vão cair. São temperamentos, e Deus me equipou com esse temperamento e me criou com ele. Para não ter medo do desconhecido. Alguns são preparados para isto, outros são um pouquinho mais cautelosos, mas sabem bem o que fazem. Então, cada um tem o seu temperamento, mas tem um lugar especial na obra de Deus. Todos os teus talentos te foram dados com o propósito de usar para um só propósito cumprir a vontade de Deus e levar a cabo a obra dele. Às vezes, nos equivocamos em pensar. Que o propósito da vida é subir, ascender comodamente. Nos equivocamos em pensar que estamos aqui para, para acumular recursos, para acumular bens, para cuidar de minha família, amontoar coisas e depois para que meus filhos tenham uma vida confortável e meus netos também. E criamos isso em nós, em vez da verdadeira razão pela qual estamos no mundo. E perdemos todo esse grande privilégio de ser embaixador. Para Deus, estamos nós vivendo para Deus? Bom, vamos à igreja, devolvemos o dízimo, talvez uma oferta generosa para alguns. Está bem? Não, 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 não. Não confundamos responsabilidades com a missão. A missão nossa é levar o Evangelho a todo mundo. Esta é a nossa missão. Para isto nascemos, para isto vivemos e para isto estamos aqui hoje em dia. A América do Norte de uma forma muito especial foi abençoada por Deus com recursos e influência. Por muitos anos, o país mais próspero do mundo. Mas sabem o quê? Como nós não cumprimos, nós retivemos os recursos, Deus está tirando os recursos para que aprendamos a viver como pobres. E talvez como pobres, vamos a poder cumprir a missão. Porque nós perdemos os anos de riqueza agora. Não vivemos no mesmo mundo em que vivíamos antes. Os anos cômodos, onde havia prosperidade, se acabaram, irmão. Agora, vêm pela frente dias muito difíceis economicamente. E nós não provamos ainda quão difíceis serão esses dias. No dia 10 de setembro de 2001, eu estava com. eu estava como convidado pregando na Associação de Advogados da União Sul, Southern Union, Legal Association. E eu estava lá pregando e disse: um dia vai acontecer um evento que vai mudar a história da América, e vamos olhar para trás e vamos dizer: desde aquela data para frente vivemos em outro mundo. E eu pouco sabia, nada sabia que no dia seguinte iriam cair as duas torres. O 11 de setembro de 2001 foi esse dia que mudou a história do mundo. Irmãos, eu estou dizendo a vocês agora que o que está para acontecer. E eu não sei que data, pode ser que seja amanhã, pode ser que Deus nos poupe ainda, mas já chegou o tempo e estamos vivendo por misericórdia ainda em tempos normais. Não deveríamos estar aqui, a moeda já deveria ter caído. Estamos vivendo em momentos onde já só é um milagre. Temos um pouco de tempo, por misericórdia de Deus, que ainda podemos trabalhar. Porque uma vez que chega essa tormenta, que chega esta crise, vamos a poder viver somente com muita dificuldade e com fé em Deus vai ser um mundo diferente mas ainda temos um pouco de tempo não sei quanto mas já vivemos em tempos já emprestados não é por direito mais outro dia faz umas semanas atrás foi anunciado no National Public Radio rádio público nacional dos Estados Unidos que é a rede mais grande de rádio pública que tem boas notícias então ou seja se especializam em notícias e eles anunciaram o, o governo a reserva federal, a reserva Federal, decidiu imprimir ou injetar 40 bilhões de dólares cada mês na economia norte-americana. É um empréstimo 40 bilhões. Aonde se consegue isso se imprime. Sim Os governos podem imprimir seu dinheiro. Isso não são impostos. É uma caixa de dinheiro onde se injeta, é impresso e é um empréstimo. E vem com juros, por vida das dúvidas. Se todos os impostos de toda a nação se acumulam, nós não podemos nem pagar os juros. Já é muito tarde para recuperar. Tem que cair. Temos que entrar em crise. A crise vai piorar. E não se sabe por que, que estamos ainda vivendo uma vida normal. O... É, o o representante da Reserva Federal mencionou que vão continuar imprimindo 40 bilhões e que, se tem que aumentar no futuro, vão fazê-lo e que daqui para frente já não vão mais deixar de fazê-lo e tampouco vão informá-lo. Ou seja, é a última solução para continuar vivendo uma vida normal. Continuar imprimindo, imprimindo até que tudo se desmorone. É como a última queda de paraquedas. Vai haver um golpe logo, e esse golpe vai ser pesado. Estamos vivendo realmente, os que realmente sabem de economia não sabem quando vai cair, mas sabem que vai cair e vai ser pior do que qualquer evento na história. Por que, é que estamos aqui ainda? Por que, é que estamos vivendo, é, dirigimos, temos comida, temos dinheiro para comprar gasolina? Deus, em sua misericórdia, os anjos estão segurando os ventos um pouco mais para que o povo de Deus. Possa trabalhar, trabalhar e preparar, preparar sua vida. Uma vez que chega a crise, você já não pode mais preparar. A preparação se faz antes. Então, faz uns 15 anos atrás. Eu com minha esposa estávamos tra trabalhando na União do Caribe, lecionando pós-graduação para Andrews, ensinando em informática. E eu percebi alguma coisa. Que a economia tem que cair um desses dias. Não pode acontecer. Não pode ser diferente. Nós tomamos decisões no governo norte-americano que nos vai afetar e é onde se percebe que já não há mais retrocesso. E eu disse à minha esposa: quando isso acontecer, vai mudar toda a forma de viver. Temos que fazer algo para aprender como viver pela fé, porque agora eu recebo cada mês, recebo meu cheque da divisão interamericana, me pagam. E eu invisto, ajudo as pessoas. Bom, eu faço o possível. Mas eu creio que os dias futuros vão ser os melhores dias da igreja, por via das dúvidas. Não há dúvida nenhuma de que os melhores dias estão pela frente. Vão ser os dias mais difíceis, claro. Mas os melhores dias da igreja estão pela frente ainda. Eu sou otimista, eu não sou pessimista. Eu não vim aqui para trazer uma mensagem uma mensagem de pessimismo. Eu sou muito otimista. Tenha confiança de que nosso Pai Celestial tem tudo preparado. No céu, aliás, não há crise econômica. Por via das dúvidas. Ali sobra ouro, ali usam como asfalto. Os diamantes, quando faltam, uma palavra de Deus e outro planeta cheio de diamantes. Com a sua boca, ele fala e existem. Quantos matemáticos temos aqui essa noite? Temos matemáticos aqui? Um. Não temos mais? Dois? Três? Ok, muito bem. Vamos a fazer um pouquinho de física e matemática agora. Vocês lembram da fórmula E igual a M Vocês lembram dessa fórmula? De quem veio essa fórmula? Einstein, o famoso cientista. E é energia é igual a M massa multiplicada por c quadrado, c é o, quadrado. o que é isso? A velocidade da luz. Qual é a velocidade da luz. Qual a velocidade da luz? já em metros, em quilômetros, 300 mil quilômetros por segundo, multiplicado por 300 mil quilômetros por segundo, ou seja, uma constante bem grande. Então, podemos substituir C quadrado podemos substituí-lo com uma K de constante. Certo? Matematicamente, você pode fazer isso. E é igual a MK. Estão de acordo? Por quê? Porque é constante. Ok, muito bem. Agora, vamos dividir por K em um lado, e também do outro, e o que sobra é E dividido por K, é um E um pouquinho menor, é igual a M. Mas é igual, energia é igual a massa. Certo? Afinal de contas, estamos bem matematicamente. Simplesmente dividimos por uma constante os dois lados, e então sai essa fórmula: energia é igual a massa. Bem, na verdade, um pouco de massa é igual a muito de energia só que se eu tiro a pontinha aqui da minha caneta esse pedacinho que fica aqui tem suficiente energia para destruir a todo o Porto Rico a toda essa ilha se o convertemos em uma bomba atômica certo Deus fala e existe a massa e o que você acha de todo o planeta quanta energia tem para criar a todo o Porto Rico Hã? quanta energia para criar o mundo inteiro Quanta energia é necessária para criar o sol? Para que haja um universo, tem que haver uma fonte infinita de energia. E essa fonte infinita de energia é Deus. Mas se Deus deixa de existir, desaparece o universo. Porque a fórmula demonstra que se não existe uma fonte enorme de energia, não tem massa. O sol não pode existir sem uma fonte de energia. O mundo não pode existir, nada não pode existir. Em Deus nos movemos. E temos energia. E vivemos. Porque Deus existe. E Deus nos criou com um propósito. E o povo adventista do sétimo dia. Bom, somos um pequeno povo em comparação a outras religiões. Vocês sabem quantas, quantas igrejas, quantas denominações existem no mundo hoje em dia? Se calcula mais ou menos 33 mil para cima. O mundo não precisa de mais igrejas, já estão sobrando. Para que era 33 mil e uma? Por favor, 33 mil igrejas. Mas por que a igreja adventista tem que existir? Porque tem uma mensagem para o mundo. Somos uma pequena parte dos filhos de Deus. Nós, oficialmente, cremos e ensinamos que nós adventistas não seremos os únicos a ser salvos? Não. Deus tem filhos e filhas em todas as outras igrejas, sim ou não? Claro, somos uma pequena parte dos filhos de Deus. Temos uma missão sumamente importante. E essa missão é de preparar o mundo para a vinda de Cristo. É tão simples. Dá-lhes uma forma de escapar-se desse planeta. Se você não consegue escapar desse planeta, você não vai sobreviver. Você tem que aprender a escapar desse planeta, colocar o salva-vidas. O trabalho do povo adventista é de ensinar o mundo. Primeiro, que Cristo vem logo, e como escapar desse planeta. Qual é o salva-vidas, a mensagem? Então, o povo adventista tem uma mensagem muito, muito importante. Temos que aprender de memória os pilares que cremos. Temos que aprender de memória a mensagem dos três anjos. Temos que aprender de memória a lei de Deus. E às vezes temos muitos que pertencem à igreja e nem sabem o que creem. Se eu te perguntar qual é o teu nome e você responder, não sei. O que? Você não sabe o teu nome? Não, é que eu esqueci. E tua família, de onde vem? Não sei. E você não conhece a tua família, a tua história, de onde? Não, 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 não conheço nada. Sabe o quê? Você não é ninguém. Não tem identidade. Você tem que saber quem você é, por que você está aqui, de onde vem, para onde vai? E se você não sabe isso, simplesmente você não é ninguém. Não tem identidade. E tem muitos Adventistas do sétimo dia que são batizados, são membros batizados da Igreja Adventista e não sabem quem são, para que estão aqui e para onde vão. E eu garanto para vocês que quando chega a tormenta, todos eles vão desaparecer. Pertencem ao clube adventista. E quando chega a tormenta, os membros do clube se vão. Quem vai ficar? Aqueles que têm raízes. Eu sou adventista porque é uma mensagem sumamente urgente. Eu conheço essa mensagem, eu conheço que Deus me pôs aqui para levar essa mensagem a todo mundo. Todas as minhas energias, meus recursos, minha influência, tudo que eu tenho, tudo que eu sou, está nas mãos de Deus para cumprir essa missão. E que vai chegar essa tormenta que venha, que vai ser difícil que seja, vai ser duro. Eu sei que vai ser duro, vai ser penoso, mas sabe de uma coisa, é para isso que estamos aqui. Somos soldados, forças especiais. Estamos aqui para levar ao mundo a mensagem. E vai haver mensagens opostas à mensagem de Deus, vai haver profecias, vai haver falsos profetas. Se fosse possível, Mateus 24, 24, até enganariam os escolhidos. Se fosse possível. Mas por que não é possível? Ah, porque nós temos um general muito inteligente. Temos um general que nos dá mensagens especiais que eu chamo inteligência militar. Não só a Bíblia, a Bíblia é a palavra de Deus que está bem fundada e tudo o que cremos está nesta linda Bíblia na palavra de Deus, mas Deus sabia que esse inimigo, Satanás, com seis mil anos de experiência, ia ser tão astuto que poderia enganar até os escolhidos se não deixasse para os escolhidos uma defesa especial. E é por isso que nós temos o espírito de profecia, que não fala nunca. O espírito de profecia que é uma luz menor, que ilumina e protege, e ilumina a luz maior. Agora, me perguntaram uma vez, pastor, me perguntaram nas Filipinas, eu tinha esquecido, por que nós temos que dar tanta atenção à luz menor, se nós temos a luz maior? É uma muito boa pergunta. Vamos ver. Qual dos profetas se chamou a luz maior? Talvez Moisés, um dos que falou face a face com Deus. Aonde diz nos primeiros cinco livros da Bíblia que Moisés era a luz maior? Não diz. Bom, talvez Isaías? Tampouco. O Daniel, Daniel, seguro que Daniel é a luz maior? Também não. João, João apóstolo, João? Também não. Então a Bíblia está composta de puras luzes menores. Todos os apóstolos eram luzes menores. Mas quando você junta todas as luzes, as mensagens de Deus para o mundo, junto, incluindo a luz menor para o nosso tempo, juntos, unidos, formam a luz maior. Porque nenhum profeta sozinho é luz maior. É o acúmulo das mensagens de Deus a esta terra. E Deus tem para nós proteção especial. E se prestamos atenção a ela, o diabo não nos vai enganar. Então, eu, faz alguns anos, quando estava lá trabalhando no Caribe, me dei conta que ia chegar uma crise final. E disse: bom, uma crise econômica que ia levar a maiores eventos. Não era a final, a final, mas ia chegar a maiores problemas, e por fim iria acelerar, acelerar, até que todo mundo em agonia estaria de joelhos. E essa mensagem iria crescer, crescendo, até encher, segundo Apocalipse 18, 1, toda a Terra. Um lindo convite. O triste, irmãos, o triste era que primeiro tem que chegar à igreja. É interessante que em Mateus 10, quando Jesus mandou os discípulos, versículo 5, e esses 12 enviou Jesus e lhes deu instruções dizendo, não vais pelo caminho dos gentios e não entreis nas cidades dos samaritanos. Mas ide as ovelhas perdidas da casa de Israel e indo pregai e dizei, o reino de Deus está próximo. Antes que os seus discípulos pudessem fazer o seu trabalho com os demais, Deus mandou eles a Israel. E hoje em dia estamos fazendo a mesma coisa. Antes que você possa ir aos gentios, diga ao povo de Israel que Cristo vem logo. Agora, falando com vocês, eu lhes pergunto: vocês creem que Cristo vem logo? E se eu peço para levantar a mão, quase todo mundo vai levantar a mão. Então, eu não vou perguntar que não perdoem energia. Porque eu sei que todos são diz: assim, sim, eu creio, eu creio, mentirosos. Como é que podemos saber se realmente cremos? Não é levantando a mão. A melhor forma de saber se cremos, que Cristo vem logo, aonde você investe o teu tempo e aonde você investe o teu dinheiro. Agora eu te digo, sim, se você crê. Por exemplo, se estivéssemos em um Titanic, que bonito estamos aí nesse cruzeiro, aí fora o barco vai bem e tudo bem. Mas de repente se choca com um bloco de gelo. Vocês quase pensaram que era um iceberg. Não, não, mas é um bloco de gelo. Todo mundo diz que ah, ah, um bloco de gelo no mar? Se chama iceberg. Não, não, isso é em inglês. Eu estou falando em português. E vocês não se lembram, é um bloco de gelo. Então quando o barco se choca com esse bloco de gelo, e de repente o barco começa a ir para o lado, a inclinar-se. Eu não sei o que passa com esse barco, mas agora. Normalmente. Costumamos ajeitar a cama de manhã. Você arrumaram arrumar a sua cama esta manhã? Sim. Ah, ok. É bom, não é? É bom os que praticam música praticar música. É bom praticar música cada dia? Lavar os pratos? É bom lavar os pratos? Sim. Cozinhar? Sim. Tudo são coisas boas. Mas quando o barco está de lado, inclinado assim, inclinando-se, afundando-se, quem é que vai ensaiar piano? É bom ensaiar piano? Quando o barco está afundando? Não, que loucura! Agitar a cama e deixá-la bonita quando o barco está afundando? Não. Cozinhar, acomodar? Não. A vida normal muda. No momento de crise, a vida normal se considera loucura. Você está ensaiando piano, cozinhando, arrumando a cama quando o navio está afundando? Isso é loucura. A única coisa que vale a pena é pegar o teu salva-vidas, o salva-vidas, compartilhar com tua família e a todos os teus vizinhos e que cada um passe ao bote salva-vidas e se salve. O resto não importa. O piano vai afundar, a cama vai afundar, tudo vai desaparecer. Mas você tem que salvar a tua vida. Quantos de vocês estão convencidos de que este mundo, como o Titanic, está afundando? A ver, levanta as mãos. Já sei que vocês entraram em autoconvicção. A autocondenação, perdão. Se autocondenaram. Por quê? Porque ao levantar a mão concordando de que este mundo está afundando, automaticamente não fica outra saída. Se vocês vivem uma vida normal, estão loucos. É verdade. Porque se o mundo está afundando, temos que priorizar vestir salva-vidas. Temos que priorizar compartilhar salva-vidas com a nossa família. Preparar-nos para sair desse barco é a única coisa que vale a pena. Se eu creio que Cristo vem logo, eu tenho que pôr o meu tempo e meu dinheiro para salvar pessoas. Se eu estou investindo dinheiro na minha casa, estou colocando dinheiro no meu futuro, estou assegurando-me meu futuro louco. Porque tudo vai desaparecer. A única coisa que vale é investir nosso tempo e dinheiro em salvar pessoas. As dez virgens. De Mateus 25, eu pensava que refletiam toda a igreja, mas eu percebi que não, não não é assim. Porque diz que as dez virgens, vamos ler. Mateus 25 diz que as dez representam definitivamente a igreja, porque as dez estavam esperando ao noivo. Então, o reino do céu será semelhante, versículo 1, a dez virgens, que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. Nós todos aqui estamos esperando o esposo. Cinco delas eram prudentes e cinco delas loucas. E as insensatas, tomando as suas lâmpadas, não levaram consigo azeite, mas as prudentes levaram azeite consigo em suas vasilhas, junto com as suas lâmpadas. E, tardando-se o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Agora, se a igreja está dormindo. Continuarão dormindo. Continuarão dormindo. Mas alguém tem que despertá-la. Porque olha o que continua. O que, que diz aí? Diz. E à meia-noite, versículo 6. Se ouviu um clamor, aqui vem o um esposo, saí-lhe ao encontro. Quem fez o clamor? Aí vem o um esposo, saí-lhe ao encontro. Quem deu esse clamor? Quem deu esse grito? Aí vem o um esposo saí ao encontro! Aí vem o esposo! Saí-lhe ao encontro! Tem que haver alguém desperto aí. As que dormiram era a maioria da igreja. Mas Deus tem vozes na igreja, que despertam a igreja. E eu penso que vocês já escutaram algumas dessas vozes aqui nessa semana. O esposo já vem! Saí-lhe ao encontro! Saí-lhe ao encontro! Mas se nós continuamos fazendo o que estamos acostumados, vivendo uma vida normal. E não priorizando nossa mensagem? Quando chega essa crise e não estamos preparados, perdão, é nossa culpa. Por decisões próprias. O que deve mover a igreja mais do que nada agora é o fato de que a tormenta está iminente e, se não a podemos enxergar, então que liguem a TV. Leiam um o jornal, todo mundo sabe que o temporal está vindo. Então, eu tomei a decisão com a minha esposa, faz 15 anos atrás. Olha, a crise vai vir, a gente não sabe quando, ainda não chegou, aparentemente tudo vai bem, mas temos que aprender. É como um atleta que levanta pesos. Vocês viram as Olimpíadas aí em Londres? Eu ontem saí de Londres, viajei toda noite e cheguei aqui essa manhã, direto para pregar. Aqui é o departamento de teologia e depois eu disse, pensei, vou dormir um pouquinho antes de ir para pregar aí na igreja. Consegui 45 minutos para dormir. E quando me despertaram, levanta, pastor, levanta-te. Ai, que passa? O que acontece? Você tem que pregar essa noite. Ah é? Ah, tem que tomar banho porque já não posso nem pensar quem sou, aonde estou. Tomei banho. Aparentemente estou desperto agora. Mas não estava faz um tempinho. Mas quando alguém está dormindo e de repente acorda, se você tem óleo, você tem óleo. Mas é muito tarde para conseguir se você não tiver. O preparo se faz antes. Não se faz quando chega a crise. Um adventista uma vez me disse: Davi, quando chega a lei dominical, eu já sei que o mundo vai terminar. Aí eu vou preparar-me. Ai, ah, disse. Você está esperando a lei dominical e não sabe que a lei dominical está te esperando a você. Deus poderia ter soltado os ventos faz tempo já. Mas a lei dominical não chega, por quê? Porque os anjos não permitem, Deus não permite. Deus tem misericórdia sobre o seu povo. Ele sabe que o povo está dormindo, não tem óleo. E quando os anjos soltam, já não há uma forma de mudar. Se você está preparado, está preparado. E se você não está, tristemente, não vai poder preparar te Então, Deus, é em sua misericórdia, mantém. Senhor, Senhor, meu sangue, meu sangue, diz Ele. Não permite, Senhor. Então, Deus dá ordem aos anjos, não soltem ainda. Então Deus está movendo hoje, derramando o seu Espírito Santo para despertar o seu povo à realidade que já tudo está acabando. E a mensagem final se apresenta primeiro de Jesus a Israel, as ovelhas perdidas da casa de Israel. Depois, essa igreja preparada tem que sair pregando por todo mundo. Mas primeiro a igreja. E é verdade que eu trabalho por todo mundo, eu viajo. 55 países, temos helicópteros, avionetas, trabalhando, mas, mas a verdade é que o mais importante é a igreja. Se a igreja não está pronta, não se vai terminar a obra. Mas uma vez Deus vai soltar os ventos, e os que estão prontos, eu espero que eu possa estar nesse grupo, os que estamos prontos, vamos sair para pregar, e se vai derramar o Espírito Santo, e vai ser com força magnética. Imagina as caras irradiando essa luz. Se você já viu um rosto brilhando, ungido de Deus, e quando essa pessoa prega, as pessoas não duvidam. Elas não ficam perguntando: "Ah, vamos ver o que ela vai pregar, se é verdade ou não?". Mensageiro de Deus, olha a cara, olha o rosto dele. O rosto brilhante tem que ser de Deus. E a convicção invade as pessoas. Não vão fugir os que são filhos de Deus e filhos de Deus. Vão ir procurar esse mensageiro e vão dizer: "Diga-me o que eu devo fazer para ser salvo". E como os discípulos Creiam no nome de Jesus Cristo. Sejam obedientes e leais a Ele. Se me amais, guardareis meus mandamentos. E se você ama o Senhor, guarde seus mandamentos. Baixe o poder de Deus, não para ser salvo. Ninguém pode ser salvo por guardar os mandamentos. Fazemos por lealdade. Fazemos porque amamos ao Senhor. Ele já me salvou. Ele me salvou dos meus pecados. Me salvou do, da morte, da pena de morte. Agora eu, Senhor, quero obedecer-te em é amor e carinho. Obrigado, Senhor. Venha e siga-me. Então, se nós vamos ser salvos, temos que tomar decisões. Não é só estar aqui para escutar um lindo sermão. Então, eu com minha esposa decidimos. Sabe o que? Temos que aprender um pouquinho mais sobre fé. Agora, eu não tenho muitos músculos físicos. A mim já me chamaram de químico porque eu não tenho nada de físico. <laughs> Mas eu já, com minha esposa, já perseguimos caminhos para como melhorar a saúde. E vocês sabiam que faz pouco tempo, agora em junho, nós corremos uma meia maratona? Eu com minha esposa. Ela com as irmãs dela e eu? 21 quilômetros, correndo, correndo. Estou preparando-me agora para correr, próximo ano, 42 quilômetros. Não sei se meus joelhos vão permitir-me isso, mas estou fazendo os possíveis. Estou exercitando-me, estou melhorando. Nunca estive melhor saúde do que agora. E ainda me falta melhorar bastante. As minhas pernas estão bem, mas os braços ainda faltam, então talvez eu vou ter que ainda crescer um pouquinho mais. Mas, de toda forma, espiritualmente, começamos a fazer exercícios faz 15 anos. Senhor, queremos aprender a depender de ti, não de um cheque. Ensina-me a depender de ti, porque aqui diz que Jesus, que Jesus mandou os discípulos e diz que Jesus ordenou de que não levem ouro nem prata. Mas que dependam de seu pai e o obreiro é digno de seu salário. Será que Deus pode pagar-me o meu salário? Então, se os discípulos saíram e quando voltaram, Jesus lhe perguntou: lhe faltou alguma coisa? E a resposta deles foi: nada. Ou seja, será que eu posso trabalhar grátis, de graça? Vamos ver, vamos testar. Mas é, eu tenho cinco filhos. Oh, Davi, a minha esposa, disseram, ele fica com muita pena de você, Beck ou Rebeca. Esse seu marido é um pouco louco. Ele quer se lançar pro mato no meio da selva, sem salário, sem cheque, sem nada. Pobrezinho de vocês. Não, não, não. Ele disse, eu também sou louca. Eu também quero ir com ele. Queremos aprender a depender de Deus. Então decidimos fazer a prova com Deus. E alguém pode fazer essa prova, esse teste, e se não dá certo, a pessoa vai para casa. Mas se dá certo, a pessoa aprende muito. Tem que arriscar-se. Por isso que dizemos: arriscando tudo, deixando todas as possibilidades de ascender na carreira acadêmica, deixando tudo para poder ir lá para testar. Senhor, mostra-me como depender de você. Então, fomos com a família, e realmente até a divisão temeu por nós. Os três administradores ali. Davi, acho que melhor você ir de volta para os Estados Unidos. Aí você vai estar bem. Mas você decidiu ir 300 quilômetros para o meio do mato. Olha, muito obrigado, muito obrigado. Seu carinho, sua boa vontade, sua simpatia nesse cuidado dos missionários, mas sabe o que? Temos que aprender. Orem por mim. Orem por mim. Porque sabe o quê? Talvez sim, possamos morrer ali. Mas talvez também dá certo. Então temos que experimentar. Então, bem, vamos estar orando, disseram. Então, fomos. O último cheque que recebi, eu me lembro que eu troquei no banco e dizia Divisão Interamericana. Conferência Geral da Igreja Adventista do Sétimo Dia, Divisão Interamericana. Então eu troquei esse cheque e usei o dinheiro para alugar um avião e fomos 300 quilômetros para o meio da selva amazônica. E me deixaram num povinho, e o piloto me disse, quero ver se te vejo outra vez vivo. Eu disse, ai Senhor, que loucura que nós fizemos ai, ai, agora. Como pai e esposa, agora com certeza condenei meus filhos a uma morte terrível, mas não pode ser. Não, não. A, a Bíblia é certa. Não pode ser porque diz aqui pedi e dar-se-vos-a. Buscar primeiramente o reino de Deus e sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Que coisas? A comida, a roupa, a educação, a saúde, tudo que uma pessoa busca e precisa na vida, o Pai Celestial se encarrega disso. É assim que a Bíblia diz. Mas eu gosto de coisas empíricas, eu gosto de experimentar. Eu não gosto de teorias, coisas teóricas. Vocês sabem que por muitos anos se ensinava que uma pedra grande caía mais rápido que uma pedra pequena. Até que chegou Galileu e decidiu pegar essa pedra. E jogar uma grande e uma pequena. Vamos ver? Vamos ver? Oh, caíram juntas. Como é que é isso? Por mais de mil anos estão ensinando que caem em diferentes velocidades. Vamos ver se eu amarro uma pequena com a grande. Vamos ver qual o primeiro? Mais rápido ou mais devagar? A pequena rasta a grande, não? Não, ao contrário. Mas sempre caem igual. Então começaram a fazer experimentos. E se inventou o telescópio e se olhou, mas olha que diferente. Me diziam que o sol rodeia a terra, mas aparentemente a terra circunda o sol. Então você começou a publicar isso e a igreja nessa época a igreja Popular grande mundial levou a Galileu antes um tribunal. você tem que arrepender se você está ensinando que a terra dá a volta ao sol. Mas nós sabemos que o Sol dá volta na Terra. Arrependa-te, ou vamos te queimar na estaca. E o pobre Galileu disse: Como? Não, não. Eu não vou dar minha vida simplesmente por uma coisinha assim, algo astronômico. É diferente quando te dizem algo teológico, né? Ainda. Mas por que, que eu vou queimar na estaca somente por uma coisa assim? Não, não, não. O Galileu disse: Não tem problema, eu me arrependo, eu me arrependo. Você arrepende? Sim, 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 sim. É verdade, é verdade. Não, não. O sol dá volta à terra, não tem problema. Ah, bom. Vamos ver. Está de acordo? Você se converteu? Sim, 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 sim. Não, não, não. Estou equivocado. Não há dúvida alguma. O Sol dá volta à Terra. O Sol circunda a Terra. Ah, bom. Já não vamos queimar você aqui na estaca. Ok, não há problema. Assina aqui. Mas quando ele saiu pela porta, ele disse: se Galileu ele leu, assina ou não assina igual a Terra circunda o Sol. Ou seja, verdade é verdade e mentira é mentira, não é? Então temos que dizer: Senhor, ensina-me a verdade. Dá-me uma prova para que eu possa ter músculos. Então fomos lá: somente dá-me minha comida, Senhor. Dá-nos nossa comida. E cada dia amanhecemos e havia uma cesta de comida fora da porta. Porque eles foram e cozinharam de seus jardins e hortas e trouxeram a comida e nos demos conta de que Deus cumpre sua promessa. Eu cuido deles na sua saúde, sua vida espiritual, e eles cuidam de nós. E isso continua crescendo. Um dia chegam dois capitães, caciques, e eles me dizem: eh, "Pastor David, nós escutamos em nosso povo de que você atende a saúde das pessoas e ensina a eles sobre Jesus. Sim, eu disse. Você poderia vir ao meu povo? Sim, com todo prazer. Aonde você vive, capitão?" Não, não é muito longe. Só quatro dias caminhando nessa direção aqui. Quatro? Não, Quatro? Quatro dias? Aliás, quatro dias de ida e quatro de volta? Não, não, não quero. Não quero caminhar tantos dias. Então, decidi orar por uma avioneta. E o Senhor me fez ler a história de Israel quando Moisés estava na frente. E Deus disse a Moisés, diga a Israel que levante, que caminhe. Senhor, dá-me dinheiro primeiro. Não, não. Caminha. Senhor, quer uma avioneta para ajudar a eles. E então Deus disse: caminha, busca, compra uma avioneta. Senhor, com o que, que eu vou comprar? Caminha, vai em frente. Ah! Fui aos Estados Unidos, fui ver uma revista para comprar uma avioneta. E quando encontrei uma bonita, eu vi o preço e, e vi. É muito caro. Não. Não, muito caro. Não posso. Vou buscar uma menor. Mas, ainda assim, não, não. O preço ainda é proibitivo. Senhor, é que dava vergonha de pedir tanto a Deus. Não, não. Vamos buscar algo mais simples ainda. Vamos a ver. Busquei uma aqui. Ah, não tem pneus bons. Os instrumentos estão quebrados. Só o motor funciona. Não está pintado. Senhor, quero que me dê esta vieneta, esta vieneta aqui. Pelo menos já não vou aparecer arrogante? Estou pedindo a pior avioneta que existe. E o Senhor, com certeza, Jesus estava caminhando lá, ali com o anjo Gabriel e disse: Gabriel, que pena, meu filho Davi, que pena. Porque eu queria dar-lhe alguma coisa boa, mas de acordo com a sua fé, assim me será dado. Então, um dia que eu fui buscar a avioneta, me perguntaram: Aonde você vai? Eu vou lá ver a minha avioneta. Tem dinheiro? Não. Quanto custa? Tanto. Toma aqui um cheque. Ah! Deus comprou a avioneta que eu queria, mas por que eu não pedi uma melhor? E custou mais dinheiro para consertá-la do que comprar uma que já andava. Então eu já aprendi. Nunca mais vou pedir a Deus uma coisa quebrada. Não, uma coisa que serve, uma ferramenta útil. Mas a consertamos e começamos a voar, a voar, a voar. Não havia dia, quatro anos eu voei sozinho, do amanhecer às seis da manhã. Voando até seis da tarde, quando escurecia, todos os dias eu estava na igreja pregando e diziam: tem alguém morrendo lá, pastor, por favor, irmão seno, por favor, tome esse um sermão. E eu pego o avião e vou lá sete dias por semana, voando, recolhendo pacientes, salvando vidas. Senhor, eu não quero voar hoje, por favor, um dia sem voar, por favor. Não, pá, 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 todos os dias. E por fim, aos quatro anos eu recebi ajuda. Mais uma coisa. É. Deus foi fiel para conosco. Uma escola técnica, uma avioneta, outro colégio, outra avioneta. E depois? É. Agora? 55 países, 29 avionetas, 15 colégios, dois orfanatos, um ministério de prisão e 20 redes de TV. Vamos falar mais disso, mas o fato é que Deus é fiel. 1 Tessalonicenses 5,24. Fiel é aquele que vos chamou. E a Ele que o fará. Quando Deus te chama para fazer algo, Ele vai cumprir a sua missão em você. Você não tem que pensar o que, é que eu vou fazer? Não, não. É a combinação do divino com o humano sempre. Se você não faz nada, Deus não te pode abençoar. Mas se você faz e põe todos os seus esforços, dinheiro e tempo naquilo que Deus te pediu, Deus te faz prosperar. Diz serviço cristão, o meu. O meu livro favorito de guerra, do Espírito de Profecia, ali diz: na proporção do teu entusiasmo e perseverança será o êxito da tua obra. Se não há entusiasmo, imagina que eu ficando em pé e dizendo: Irmão e irmã, temos que confiar mais em Deus. Deus é fiel e Ele te vai ajudar. Não tenha medo. Não se preocupem, alguma coisa vai acontecer. E você diz: não, mas que tipo de mensagem é essa? Mas eu não vim com mensagem triste, eu vim com uma mensagem otimista. Deus está fazendo coisas incríveis hoje em dia está abrindo portas os poderes da nova ordem mundial já estão prontos para tomar as redes. Não aguentam mais a espera. Querem lançar mãos ao mundo. Querem pegar a economia. Querem controlar a América do Norte. Outros países da Europa querem controlar tudo. E ter o controle agora, agora. Estamos prontos. Os poderes malignos também estão já arregimentados. A consciência humana não serve para nada. A vida humana não serve para nada. Mesmo que morram 4, 5, 6 bilhões de pessoas. Não importa. Nós vamos a controlar o mundo e vamos a dirigir cada consciência. Atrás deles está o inimigo das almas. Que é Satanás. Às vezes eles não sabem onde vão. Às vezes boa gente se mete nisso sem saber. Mas o plano é maligno. E Satanás quer dominar o mundo, mas Deus diz: ainda não. O que manda nesse mundo é Deus. Por vida das dúvidas. A prova que eu tenho disso é de que nós estamos começando a fazer coisas que não, não tem uma forma de fazer isso. E Martinique, numa reunião que tivemos ali, me disseram: Davi, no mundo adventista não existe, no mundo. No mundo protestante, não temos uma rede de televisão na França. Protestante, em francês. E o governo francês não quer. Por que a gente não faz um projeto para conseguir uma licença? Aham, façamos? Mas será que se pode? Se pode? Por quê? Porque você vai ver que Deus vai abençoar. Então começamos a armar tudo. E, por fim, chegou o um momento. Sete anos de trabalho, armando tudo, preparando, e por fim chegou um momento quando pudemos solicitar ao governo francês uma licença ao diretor local de Martinique. Ele disse: Vou ver, vou averiguar. Não solicitem, vocês não vão receber essa permissão. Nem se preocupem em pedir. Então, estavam desanimados, essa equipe. Davi eu sabia que a gente não ia poder, a gente sabia que o governo não ia dar. Não se preocupem, vocês. Deus é o que manda em Paris, não é o presidente. Deus é que manda nesse mundo, não os governos. Os governos estão aí para fazer o seu trabalho. Não queremos menosprezar os governos, temos que respeitá-los, mas em, acima de todo governo está o rei dos reis. Então ele disse: continuamos em frente, mas Davi, você não conhece, você não conhece o governo francês, mas sim conhece o governo de Deus, e o governo de Deus manda em qualquer governo humano. Continuamos em frente, sabe o quê? Depois de duas semanas, Sai uma nova lei do Congresso. E faz algumas mudanças e descobrimos a lei, nos acomodamos essa lei, pedimos, e insistimos seis vezes que a gente mudasse, mudasse aqui, e ali, mas não, a gente não vai mudar, porque a gente conhece a lei, não mudamos nada e por fim, nos deram licença. E hoje em dia somos a única instituição protestante que tem licença, com direito de transmitir por toda a França. Deus é o que dirige as coisas, não os homens. Na China, algum dia. Vamos ter uma rede que vai pregar a mensagem dos três anos por toda a China. O governo chinês diz, não, não se permite. Mas eu digo, até que Deus diga: Quando Deus manda, a China tem que obedecer. Para que Deus arma a coisa e shh, tudo se acomoda. Deus tem os corações dos reis nas suas mãos, como areia, como rios de água os muda. Um presidente do um governo diz, não e Deus diz sim e eles dizem sim senhor então o povo de Deus tem que saber que se o rei dos Reis está encarregado de administrar isso o que, que temos o que temos a temer não mas é que eu vou aposentar-me é que eu tenho problema de saúde ah, o criador do universo está encarregado disso se você tem problema de saúde entrega nas mãos de Deus se você tem problemas aqui, entrega a Deus. Se ele, ele administra cada célula do universo e os mundos, bilhões e bilhões de, de galáxias, e não se chocam sem a sua permissão, e vão assim e passam, Deus administra as células e administra o universo. Qual é um problema demasiadamente difícil para Deus? Não existe problemas para Deus. Ele sabe resolver tudo, mas Ele busca pessoas que são leais. Primeiro você tem que conhecer quem você é. Você conhece a mensagem adventista? Você é a tem memorizada na mente ou o mundo te colocou para dormir? Sabe o que? Se você quer ser atleta nas Olimpíadas, acaba de terminar as Olimpíadas aí em Londres. Eu cheguei a Grenada, batizei ali um casal e depois o matrimônio ali, o domingo, tive um casamento. Mas quando eu cheguei a Granada, havia falta de um atleta por toda a Granada, porque pela primeira vez. Um atleta desse país ganhava ouro, medalha de ouro. Claro que é um herói da nação, não é? Foi a primeira vez nessa pequena ilha de Granada. Então, até deram o nome de rua com o nome desse homem. Porque estão alegres de ter essa honra de ter um herói. Então, Deus está preparando hoje em dia, e não se faz de momento para outro, e Deus está buscando pessoas. Que, como nas Olimpíadas, estão dispostos a dar tudo. O que é que seja que diga o seu treinador, ele diz sim. O técnico diz: você vai comer isso. Sim, senhor. Você vai correr tantos quilômetros. Sim, senhor. E ninguém diz ao técnico: ai, mas dói. Claro que dói. Quem diz que a Olimpíada é fácil? Requer muita energia. Em inglês tem um ditado que diz: no pain, no gain. Em português, não rima. Sem dor, você não consegue nenhum progresso, nenhum ganho, mas é verdade, não é verdade? Se você vai levantar pesos, vai doer. Se vai levantar peso, se você for um atleta, vai doer. Tudo que vale a pena na vida tem a sua dor. E se você for ser atleta espiritual e vai aprender a confiar em Deus, e quando chega a tormenta você vai ter músculos como para agarrar-te a Deus, Ou você vai ter óleo na sua lâmpada, esse óleo da experiência, do caráter, o Espírito Santo. E enquanto você exercita todos os dias: Ai, Senhor, dói? Sim, mas aguenta? Ai, confia em mim. Mas, Senhor, quase não posso. Aguenta aí, aguenta as pontas. E de repente, pum, ah! E Deus cumpre as suas promessas para contigo. Deus é fiel. E ele mesmo se encarrega de ajudar-te. Ele diz: você vai mudar a dieta. Você vai mudar a roupa, o estilo de roupa. Já não os filmes do mundo. Já não a música do mundo. Já não as coisas que você estava acostumada. Tudo vai mudar, porque agora você é um atleta. Agora você vai treinar os músculos e vai aprender a confiar em Deus. Sim, vai doer. Mas a alternativa é pior: vai para a tua cama e morre. Ou você quer ser atleta? Você quer conquistar a terra. Você quer, quer ter uma experiência com Deus que te vai manter. E quando chega a tormenta, olha que bonito é aqui o Salmo 119. Somos advertidos de que temos que memorizar Salmo 91, Salmo 46 também. Esses Salmos tão preciosos. E quando chega a tormenta, olha que bonito aqui, Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Quando eu fui sequestrado, quando eu estava na prisão, quando eu fui assaltado por quadrilhas, quando me bateram por toda a cabeça com paus grandes, nesse momento, a única coisa da qual eu me lembro é a palavra de Deus. Eu não me lembro da dor. Eu me lembro de que senti a presença de Deus. E quando vejo o futuro, eu não quero que outra vez me assaltem, eu não quero que ninguém me bata, não quero que me, que me sequestrem, não quero ir à prisão outra vez. Mas o que sim eu sei. É que quando chegar a minha vez de ir por esses momentos difíceis, Deus vai pegar na minha mão. Eu vou contigo. E vamos sair pelas águas, que não vão me afogar, pelo fogo, eu sei que não vão me queimar. Me chamaram uma vez na Guiana e outra vez na Venezuela. Você é o capitão Davi Gates, sim. Quero dizer que, se você volta a esse país, vamos matá-lo. Não sei quem me ligou. E eu disse. É, Perdão, perdão, eu penso que vocês estão equivocados. Não, você não, não é o capitão, esse é pastor, enfermeiro, piloto. Sim, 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 é você mesmo. Mas é que vocês não podem me matar. Por quê? Eu disse, porque já estou morto. Está morto você? Sim, eu morri já faz alguns anos. Eu morri para o eu? Não é que eu quero sair aqui de bonzão, eu não estou perfeito, não é isso que eu quero dizer? Mas eu morri. Eu entreguei tudo ao Senhor, eu deveria, ter, eu deveria estar morto já. Aliás, quantos de vocês estão vivos porque vocês sabem que Deus já interveio na sua vida de uma forma miraculosa? Olha quantas mãos. O que sabe que está vivo hoje em dia e que sabe que estaria morto sem o milagre de Deus, não tem nada que arriscar. Já estamos mortos. Ou seja, estamos em tempo emprestado, não é? Já deveríamos estar mortos. Então, o que? O que, que arriscamos? Nada. Então, arriscamos tudo. Pelo Senhor. Por quê? Porque se nós estamos vivos, não é por milagre já, de qualquer forma? Não temos nada que perder. E pode ser que você diga: ah, mas se eu faço isso, o que as pessoas vão dizer? Ah, irmão, você já estaria morto antes. Você está vivendo por um milagre de Deus. Então, arrisca-te. Vê mais milagre por aí. Então, hoje em dia, Deus convida a cada pessoa, cada espectador, cada pessoa que está escutando o áudio. Esta noite, Deus diz: Eu quero preparar-te para esta crise final. Eu quero dar-te músculos para que você possa correr quando, quando o mundo não sabe como correr e caminhar e tudo mais. Eu quero te dar proteção para que você possa andar como os santos anjos, para que o diabo não possa tocar-te sem a minha permissão. Mas você tem que deixar as coisas do mundo. As novelas, os vídeos, a música, a literatura do mundo não o necessitamos. É veneno à vida espiritual. O que vai ser atleta não pode ficar comendo sorvete e pizza. Eu te garanto que a dieta dos atletas não é sorvete e pizza. Você não pode ganhar uma medalha de ouro comendo dessa forma. E não estou me referindo aqui a uma dieta especial, algo específico, mas é o princípio de mudar a tua dieta mental. Tem que mudar a tua dieta física também, a tua roupa. E se vamos ser embaixadores? Vocês alguma vez já viram. Bem, alguns países têm presidentes que são mulheres, não é? Quais são? Alguns. A Argentina é um, é um país. Filipinas tem presidente mulher. Brasil. Agora, se vem a presidenta de Brasil, Argentina ou Filipinas, será que ela vai vir em minissaia? Tem presidentes mulheres que caminham com minissaia assim ou não? Não. Não existe. Por quê? Porque representam o seu país. Não vão danificar a dignidade de seu país usando mini -saia porque representam, se vestem como presidentes, moralmente representam o seu país. Mas nós, quando nos vestimos mal, estamos mal representando o nosso rei dos reis. Os homens com calça até aqui, imagine-se. Qual presidente que usa bermuda até aqui? Qual é o embaixador que se veste assim? Imagine-se que eu sou embaixador de um país e eu venho com calça até aqui, e então me digam, por favor, saia daqui e não volte nunca mais. Você não pode representar o teu país. Então a forma que nos vestimos representa o nosso rei de reis. O que comemos, como nos vestimos, o que ouvimos, o que vemos, tudo representa o rei dos reis. As pessoas têm que reconhecer que eu represento o rei dos reis. Porque Deus vai pôr o seu selo aqui. E se Ele vai pôr a sua glória no meu rosto, para que eu reflita o seu caráter, para que outros quando me vejam, me digam, você conhece a Deus, não é? Então, eu tenho que preparar-me para viver na presença de Deus, com tudo o que eu faço. Eu sei que o encarregado não sou eu. É Deus, mas Deus pede a nossa permissão. Ele pede que cada dia tomemos decisões. Eu nunca vi um atleta que pegasse na rua: pá, você vai ser atleta, você vai ganhar ouro nas Olimpíadas, te peguei, vamos lá, você é obrigado. Não, não, não é assim. O atleta se submete a um treinamento duro, voluntariamente. Para poder chegar, não é a força que se chega às Olimpíadas. Alguém chega aí porque alguém quer chegar. Então Deus diz, eu te ofereço esse treinamento. Eu te disciplino, eu te preparo, te ajudo. Mas quando você chega aí, vai ser por minha força, Deus diz. A justiça pela fé, a santificação pela fé e por fim a glorificação quando chega Jesus. Então esta noite quero fazer um convite. Realmente chegou o momento solene, as últimas mensagens ao mundo que vão chegar à igreja. Você sabe que quando onde é que está Jesus agora? No lugar santíssimo. O, que, o que, que está fazendo? Está purificando o santuário. Mas não só o santuário ali, é o santuário aqui também nessa terra. O trabalho principal de Jesus é purificar o seu povo. E esse é o seu trabalho solene. O juízo dos vivos vai começar algum dia logo. E quando isso aconteça, vai começar com a igreja. E nossos nomes vão passar lá. E diz o espírito de profecia de que, quando, quando nós temos passado ali, vão passar os de fora. Mas os que não tiveram oportunidade, mas os que rejeitaram a mensagem, nunca mais terão oportunidade. Que triste que o próprio povo de Deus já não mais terá oportunidade para arrepender-se quando os outros ainda estão se arrependendo. Esta noite, para alguns de nós, poderia ser a última vez. E eu aceitar esse passo, dar esse passo, sim senhor, tudo que eu tenho, tudo que eu sou, por favor, eu te entrego. É teu de fato. Se eu admito ou não admito, como Galileu, pertence a Deus, pertence a ti. Eu não posso ser dono de nada. Eu sou simplesmente administrador. Posso ser mordomo, não é correto? Se eu tenho ouro ou prata, sou mordomo. Se tenho terras, sou mordomo. E se não tenho nada, tenho talentos, energias, influência. E tudo pertence a Deus. Então Deus está buscando um povo que diga: Senhor, eu quero ser leal. Eu quero ser preparado. Quero ser atleta espiritual. Mas prepara-me, Senhor, custe o que custar. Prepara-me para levar esta mensagem, cumprir a missão pela qual estou aqui nessa terra. Se alguém aqui nessa noite quer dizer: Senhor, perdoa-me. Eu esperei muito tempo. Mas esta noite eu quero aceitar esta esta linda mensagem, esse, esse lindo convite, essa voz terna que te convida. Vem! O que abre a porta, eis que a porta e bato, e aquele que abre a porta, eu serei com ele e ele comigo. E ao que vencer, lhe darei que sente comigo no trono, assim como o Pai me concedeu sentar no seu trono. Se esta noite alguém escuta a mensagem, um ouvinte, um telespectador, alguém que está assistindo aqui na página. Alguém que diga, eu aceito colocar tudo no altar, daqui para diante eu não sou dono de nada, tudo que eu tenho, tudo que eu sou, eu reconheço que é Deus o dono de tudo, eu somente quero ser um fiel mordomo. E se é tua decisão é essa, quero convidar-te para que você passe para frente para uma oração especial. Se você está aí no seu carro, na sua casa, você pode ajoelhar-te mas aqui nesse local eu quero convidar. Senhor, se existe alguém que está aqui, que venha, eu consagro tudo o que eu tenho para que tu o utilizes. Leva-te, Senhor. Tira. Eu não sou dono de ninguém. Ensina-me a confiar em você para que quando chega a tormenta, os que não têm músculos não vão sobreviver. Temos que ter isto. Tem alguém aqui nessa noite que quer passar para frente? Lembrem-se de que quando venham para frente, o inimigo vai estar enfurecido com vocês e necessitam Podem continuar aqui para frente, aqui à esquerda, à direita. Precisamos de proteção. E a única proteção que podemos ter é uma dieta, uma dieta contínua de Deus e não do mundo. Se há algo do mundo em suas vidas, quando voltarem para sua casa, destruam-no. Se são filmes mundanos, músicas mundanas. Temos que quebrá-los, temos que apagá-los. Por quê? Porque o momento em que eu tomo a decisão de ser atleta para o Senhor, podem vir aqui mais para frente. O momento que tomamos essa decisão, o que passa é que o inimigo começa a atacar. E enquanto eu tenho as coisas de Satanás na minha casa, em minha vida, ele tem direito a entrar na minha vida, sabiam? Ele tem direito. O diabo também tem direitos. E quando ele, quando ele vem e diz: Eu tenho a chave da casa dessa pessoa, porque eles têm minhas coisas ali dentro. Os santos anjos o permitem esse privilégio de entrar. E o que acontece é que nós, às vezes, temos muitas angústias, porque brincamos com o mal, colocamos um pé para o bem e outro pé no mundo. Que triste. Os anjos têm que permitir a Satanás alguns privilégios. Então, quando tomemos essa decisão, vaiamos a casa, consertemos isso, tiremos as coisas do diabo em, em nenhum lar adventista consagrado. É, consagrado deveria haver coisas do inimigo não haver filmes do mundo adultério imoralidade palavras terríveis contra Deus Ah estão nas casas temos na nossa casa livros espiritismo coisas estão em casas adventistas não pode ser e música imunda música de que zomba das coisas de Deus estão nos, nos nossos iPods. Nos nossos computadores, temos que apagá-los. É o um momento de declarar guerra contra o inimigo. Temos que limpar a nossa vida. Não podemos por nós mesmos. Deus que tem que fazê-lo em nós, mas temos que render-nos. Com Deus, somente nos rendemos, Ele luta por nós. Então, se é possível, eu sei que não é possível para todo mundo, mas podemos ajoelhar e ter uma palavra especial de consagração ao Senhor. Oremos. Pai, nosso querido Pai Celestial, obrigado por haver enviado teu Filho para que venha a essa terra, Senhor, e para que viva por nós, demonstrando uma confiança total e vivendo em obediência a seu Pai. Senhor, queremos também esta confiança, a fé de Jesus. Queremos a obediência de Jesus também mas somos desobedientes e rebeldes e o fomos por tanto tempo. Perdoa-nos, Senhor. Teu povo tem estado dormindo. Perdoa-nos. Em momentos de crise, quando o mundo está por entrar à crise final, estamos vivendo como uma vida normal. Não pode ser, Senhor. Perdoa-nos. Temos uma missão a cumprir e nós não a temos cumprido até agora. Estamos mais atrasados agora do que há 100, 150 anos atrás. Cada ano, na demografia do mundo, estamos ficando 100 milhões de pessoas para trás, cada ano ficando mais atrasados do que o ano anterior. Mas não, não pode continuar assim. Daqui para frente, não precisa de muitas pessoas. Na época de Gideão, só 300 ficaram, Ao menos que seja 1%, Senhor. Mas, Senhor, esta noite estamos aqui ajoelhados para dizer: primeiro, perdoa-nos. Unja-nos com o teu Espírito Santo. Não só perdoa, mas também limpa-nos de todo mal. Remova os pecados em nossa vida. Se confessamos nossos pecados, Deus é fiel e justo para perdoar e limpar-nos de toda maldade. Limpa-nos, Senhor. Qualquer coisa que seja necessária. Qualquer trauma que temos que superar, que temos que passar por alguma prova para que não mais nos corroa o câncer do mundo, faz o Senhor. Demos a permissão para que as nossas famílias estejam unidas em fé outra vez. Salva os nossos filhos, salva os nossos seres queridos, nossos primos, primas, seres queridos pais, irmãos, irmãs. Mas de alguma forma, Senhor, não posso eu escolher por eles, só por mim essa noite. Perdoa-me. David Gates é um pecador rebelde e David Gates... Confessa seus pecados, limpa-me de toda maldade. Cada um aqui que compartilha esse desejo, limpa-nos de maldade e unja-nos com tua presença. Tira de nossa vida toda a imoralidade, toda, todo o lixo do mundo. Não queremos ter nada mais a ver com o mundo, só com as coisas divinas. E quando já esse mundo está para afundar-se, que o teu povo saia, Senhor. Que brilhe como a lua, como o sol, e saia como uma, um exército com bandeiras. Senhor, graças te damos, Senhor, porque nos escutaste. Obrigado porque Jesus morreu por nós e nos garantiu a vida eterna. Senhor, cumpre a visão que Tu tens para o Teu povo. Amanhã vamos falar de outras, de outros, os princípios bíblicos e como devemos seguir em crescimento e como podemos preparar-nos. Nesta noite tomamos o primeiro passo. É uma entrega total. Tudo que temos, nosso eu, tudo que somos, é Teu. Faz de nós o que tu queiras. Se queres tirar tudo e começar de novo, faça-o. Esse é teu problema, Senhor. Se queres que vivamos ou morramos, esse é teu problema. Mas nós somos teus já, esta noite. Somos teus filhos e tuas filhas. E, Senhor, esta noite te agradecemos por tua bonita promessa. Ao que vencer, mas somente podemos vencer baixo o teu poder. Queremos sentar-nos no teu trono, Senhor. Queremos cumprir a missão que nos deste. Queremos refletir o teu caráter ao mundo moribundo queremos resgatar almas, queremos tirar os escravos do, da prisão do diabo e trazê-los à luz da cruz. Isso queremos, Senhor, e sonhamos e sabemos que Tu vais dar recursos. Amanhã vamos falar um pouquinho mais. Vamos a recursos de poder espiritual, recursos financeiros e sabemos que os Teus anos estão detendo os ventos ainda. Agora, Senhor, envia-nos a trabalhar para que possamos formar parte do Teu exército, das forças especiais que estás preparando. Te pedimos isso. E agradecemos de coração, no precioso nome de Jesus. Amém. Amém.